That's just the way it is. Santa Maria Soldiers vai chutar o kickoff. Tudo pronto para o início da partida. Retorno com o nosso amigo Max Cudeu. Holding, fio de retorno número 10, ponto da falta, metade da distância para o gol, força. Pro lado que você tem que ir. Corrida, Lucas! Ai, caralho! Ah, isso aí, porra! Com atenção na cara deles, velho! Isso aí! Snap feito, Joaquim tá tendo uma flag na jogada aqui já, Joaquim se desligou, fez o passe e o nosso querido cigarrinho de chocolate, é isso aí, cigarrinho. Mas pra frente eu vou explicar melhor pra vocês. Restart, ataque número 87, 5 jardas, terceiro down. Uma saída falsa pro Headlines, ele foi longe da sua casa. Concentra! Soltou a bola com o Snap aqui. Joaquim soltou a bola. Colocou a bola, camisa 10, o Anderson queimou. O Snap foi feito, vai sair um punch aí agora. Tá contigo, cara, tá contigo! Agora o Santa Maria Soldiers está na primeira descida deles para tentar avançar as 10 jardas. O Snap foi feito e a corrida com a camisa do camisa 32 ao lado dele. O snap foi feito. Entregou pro camisa 32. Primeiro pedido de timeout de Santa Maria Soldiers. 8 minutos e 13 para o final do primeiro quarto. Deixa as garrafinhas. Vareja! Região! Eu falei, Vareja! Bola posicionada. O Vareja está aqui. É aqui. E 5, 10 jardas de penalidade, repete o primeiro down. Defesa número 99, 5 jardas, first down. 5 jardas de penalidade.
Yeah.
Chamou a jogada, entregou pro Max. Último pedido de timeout pelo Lions, faltando 11 e 20 para o final do segundo quarto. Continua 3 a 0, suspensão 3 a 0. O juiz abriu o braço, devolveram a bola. Soltou a bola no quarterback Douglas, tem o Guilherme ali atrás, o running back. Entregou pro Guilherme, ele deu uma pra cá, deu uma pra lá, de broto, aparecendo o Ronaldinho. Aí, tá parado ali pela defesa. Parece que teve grande jogo, camisa 36, se não me engano. Mas o camisa 36, parece que jogou. Obrigado, equipe, não foi o Sars ali, parou a jogada. Deixa eu ver quem é o camisa 30. Camisa 30, 15. Quem armou ali do outro lado foi o Douglas. Agora o Douglas correu pro lado de lá de novo, camisa 7. Recebeu a bola. O outro Douglas tá pra jogar. Ele tem o direito de chutar um chute extra, porque esse camisa 9 chutou ele agora e acertou. E esse chute extra vale mais um ponto. O time do Red Lion. O juiz que apitou ali, pediu o parar. Dá falta aqui, ó. Agora eu tô dentro do campo, a camisa 22 pegou a bola. Ele tá retornando e. Meu camisa 49 do joguinho do Red Lion. Menos idiota. Pra gente poder passar aqui pra pessoa de forma idiota que seria o time que atacou com o Douglas, tá preparado ali, underdecido, bem embaixo da bunda, entregou a bola, camisa 32, é o Guilherme, ele tá correndo, pegou o Douglas, ganhou 10 jardas aí. Uso um legal das mãos, defesa número 75, 10 jardas, first down. Falta na jogada ali no número 7. Toma a bola na mão, entregou pro gol, já entregou pro gol, pega ali, essa geladeira. Camisa 32 é running back. O Douglas já comunicou ali com o Freezer. Agora ele tá no Freezer. E a terceira tentativa cômoda de Mogno do lado de lá. O camisa 30. Acertaram o Deco Miller ali. O 37, eu acho que é o Amaral, hein? Chutou a bola na cabeça do meu peixão. Joaquim pediu a bola, aqui, andou, entregou a bola, quem pegou foi o Francisco, chegou, meu Deus do céu, caramba, camisa 27 aqui. Joaquim no Red Lion, Joaquim já pediu a bola tá com o Joaquim, tem o Deus Max ali, ele tá correndo, ele pode pular alguém, tá pulando. Soltou a bola ali, quer acabar com a partida logo, para de falar. Soltou a bola aqui no Joaquim, quem dá pra bola é ele, ele soltou aqui no Francisco. Recebeu a bola e deu a sorte.
Joaquim sai de um, sai do outro, ele vai passar, ele vai quebrar. Bola no Joaquim, goleada no Joaquim. Não gostou do que viu, não. Ataque número 62, 5 jardas, repete segundo down. 62 é o Peter. Toda vez que elas estão analisando, elas falam que não tem dúvida nenhuma, vem só analisar mesmo. E é isso aí. Bola no Joaquim, o Mar já abriu ali, bloqueou. O 99 está atrás do Joaquim, ele pode pular o pé, correu lá para fora. Deu o quê? Não, tem uma falta de jogada. Holden, ataque número 40 do ponto da falta, 10 jardas, repete segundo down. Uma segurada ali então. Então agora o Joaquim está ali chamando. Pediu a bola está com o Joaquim. Já tem recebido aqui aberto, entregar para Deus. Olha, não derrubaram Deus, ele usou aqui. Ele está passando. Ele abriu pro outro lado, ele tá correndo, ganhou, recebeu. Saiu ele do campo. Bola agora com a conduta esportiva, defesa número 13. 15 jardas, first down. 26, chegou o Joaquim. Aquele safety, camisa 13, é o quarterback. Passou a bola, ih, o Douglas pegou a bola aqui, o camisa 7, tá correndo, tá aberto, o Joaquim mesmo. O Joaquim derrubou o cara e o cara na saída. A torcida se animou. Vai que grita a defesa aqui, entregou pro outro. A bola viva! A bola não chegou! Pode ser minha mãe do outro lado, foi no fogo que tá no cacete. Não tem conversa. Vamos ver. Vamos ver quem recebeu essa. Meu Deus! O Joaquim está indicando que a bola é do João Bruno. Ali teve briga. Olha lá, ó. Sua mãe é. Aqui no seu pai tá vendo. O perfil tá endoidando ali, ó. Todo gordinho, todo gostoso, todo manchado. Endoidando ali a camisa de fora e tudo. Olha lá, ó. Último pedido de timeout, Santa Maria Soldiers, faltando 54 segundos. Então, se para poder abrir para vocês do lado de lá. Então, ó, se quiser sair com o carro, a visão de cá vai vir para o lado de lá. Entendeu? Agora, ali, o carro 17 Douglas, ele está correndo, abriu ali, Joaquim em cima, tem falta na jogada, quem parou lá pela camisa 24 e o Joaquim, que agora é o recente. Falta mover, tá? Holden, ataque número 32, 10 jardas de penalidade. Após a jogada, falta e bola morta, conduta desportiva número 4 da defesa. 15 jardas, first down. Chutou,
quase que o cara bloqueou. Olha o garoto aí. Olha lá no B, 7-6. É, mas o Pedrão fez 3 touchdowns, eu acho, na última partida, foi? O Pedro? Se eu não me engano, acho que foi 3 ou 4 touchdowns na última partida. Pedrão, lembro aí que eu chegou em Jaraguá do Sul. Rolando no chão, cara, meu Deus do céu, não pode olhar pra você. A bola ajoelhou e fim do segundo quarto. Intervalo agora então entre o jogo do Red Lions e Santa Maria Soldiers. Eu tô recebendo torcedor aqui, ela cheia de perto, então leva o seu. É, então olha, ó, chutou um kickoff aqui agora, o jogo já. Quem tá correndo a camisa 22 com a bola, ele corre pelo meio. Ele tá morrendo de camisa 9, falta em bola viva, conduta ao time esportiva, time de retorno, número 22, no ponto da falta da jarda 1, 15 jardas de penalidade, first down. Quem tá ali no ataque é o Douglas, ele já posicionou o Guilherme ali atrás, o snap foi feito, bola no camisa 10, ele escapa de um tackle, escapa do outro, preparado ali pelo Devastiano. O espero vai ser feito, bola na mão do Douglas, entregou pro Guilherme, ele corta, bola, corta pro Lee. Aí ele foi o William, não é isso? 30 e não, segura, terceira descida de Santa Maria, vamos ver. O snap feito, nossa senhora, o QB passou a mão aí. Bastiani tava ali em cima, o número 30 ali. Toma, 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 toma! Deixa eu ver. Toma! Deixa eu ver. Não foi? Ah, vai ver se não foi. Tá 14 que tá pra frente. Esse tá endoidando, é esse. Tá endoidando. O juiz também não sabe o que faz. Pegou a bola lá, ó. Eu mando nessa merda, quer ver? Vamos ver se essa merda é aqui. Ó, ó, vai vendo, ó. Eu ponho a bola aqui e eu mando, vai vendo, ó. É Santa Maria Soldiers! É, o primeiro chute é bem, hein? É, acertou um extra point aqui já. Acho que acertou um. É, dois de gol. Dois de gol, acho que tá um extra point agora. Vamos ver. Acertou. Segurar a situação ali. Beleza, então vamos chutar agora lá. A bola caiu. Vai pedir desculpa lá. Maurição chutou a bola. Rod tá aqui atrás, pegou a bola. Rod tá com a bola, Deus tá com a bola, Deus é conosco. Ele correu pro meio, correu pro outro lado. Ganhou ali 30 jardas quase, hein? Personal foul, face mask, time de chute número 39. Do ponto da falta, 15 jardas. First down. Snap feito, Joaquim com a bola, entregou pra Deus. Entregou pra Deus e orou, hein? Entendeu? Parou, liga o quê? Duas jardas. Isso é vira pra canagem com essa toalhinha rosa. Snap feito. O cigarrinho de chegar. Opa! Ele toca uma jogada aí, hein? Jogada. Falta em bola morta, violência desnecessária, defesa número 24. No ponto da falta, metade da distância pro gol, first down. Anterior, 15 jardas, first down. Pô, eu tinha ficado calado aqui pra jogar um ataque. Joaquim tá parado ali, vai pedir a bola. Pediu a bola, Joaquim. O snap foi feito, ele correu pra um lado, entregou pro outro. Aquele ali parece que é o Francisco, né? Não, não. Caiu, o Francisco tá. Do timeout, Red Lions faltando 7:44 para o final do terceiro quarto. Esse ficou vindo para o 11, é uma palavra só. Então o snap foi feito ali, quem estava agora é o Joaquim. Ele passou para o Joaquim. Nossa senhora! Foi ali. E o cara já percebeu que deu porrada agora no ar. Vamos voltar para o jogo também. Santa Maria Soldiers, snap feito. Passou a bola para o 32. Ele está correndo com a bola. Ele está correndo com a
do evento. Preciso de uma equipe de pirulitos e marcadores de down. O jogo voltou, gente. Bora, defesa! Corta pro outro, jogou uma flag. Ataque número 79, 5 jardas. Repete o primeiro. Sai da mão no chão. Isso aí, ele correu. O Guilherme correu ali e ele tá criado. Ele pegou um castigo. Entendeu? Tá me zoando aqui. Olha lá, ó. Marcelo não joga, não, mas anima a torcida. É isso aí. Snap feito, o Guilherme tá correndo com a bola. Ali, entregou e não deu. Chamou ali na responsa, a bola tá na mão dele, já tem gente lá, chutou a bola pra fora, a bola caiu aqui, o Bahia desse pegou a bola pro chão. Isso aí. Bola na linha de quatro. Lá o juiz da manga rosa ali, ó. Personal foul, dribbling, ataque número 1. Ô Júnior. Esqueceu. Era a ver, não. Põe pra outra, né? Só que continua. 15 jardas de penalidade, first down. Trap pronto ali. E aqui, querido amigo, solta a bola, amigo. Bola na mão de Deus, Max, tá com a bola. E faz isso, faz isso. Ele tá vendo? Essa aí, juiz. Isso é heresia. Bloqueio legal pelas costas, ataque 62, 10 jardas de penalidade. Calma, ó, bonitinho. A bola tá na mão do. Nossa, soltou na mão de Deus. E Deus tá com a bola. Deus tá soltando. QB mexicano, grande amigo, só da bola, amigo. 23, o Mac está com a bola e está levando. O camisa 31, que é kicker. Bola na linha de 8, Jarvis, snap feito. Nossa senhora, o Joaquim jogou bem, está com a bola. Parou com 87, que não está na listagem do Santa Maria. Joaquim chamando a jogada, entregou. Bola pra ele, Joaquim correndo com a bola, saiu entrando. Opa! Aconteceu alguma coisa ali? Foi touchdown ou não? Vamos ver. A bola tá na linha de uma ou duas jardas, hein? Joaquim tá no colo das meninas e tô no sol. É isso aí. O Joaquim tá com a bola, epa! Tem uma falta ali, hein? Faltando 1,51 para o final do terceiro. Isso, Max. A galera na Sagirai tá orando para Deus. Vamos ver o que vai acontecer. Snap feito, pega no Max. Eu vou ver. Eu falei, sofrido pelo Deus, Max. Eu acho que foi a camisa 24. Ele tá dançando dentro do style. Parou. Tá andando ali. Já tá numa posição um pouco melhor, hein? O Douglas está ali com a bola, já chamou a bola, pegou pro Guilherme, a corrida para ir. Nem parou ele, foi a corrida, ele rende. Guilherme no chão ali, vamos voltar pro jogo, o Douglas está ali. No backfield, a gente tem.
tem o Guilherme, o menino corre muito bem, hein, os camisa 32 aí. Bola na mão do Douglas, snap, vai sair, snap feito, nossa senhora, é o Guilherme que tá correndo. Guilherme foi parado, eu não vi quem parou ele ali. Bastiane ali, o QB chamou, snap feito, fez um play action ali, tá passando aqui em cima, querendo se tornar um squad. O sol atravessa as nuvens do céu de Joinville. O cabelo chutou a bola aqui. Quem tá ali atrás é o Cigarrinho. Ele não quer nada. A bola foi pra fora, saiu na linha de 20 jadas. Entra o ataque do Joinville. A cidadania jogou no lixo aqui a latinha dele. Voltou tranquilo, está com o peito. Joaquim tá correndo a bola. Deu estipe a nenhum. Tá correndo. Então, eu aqui, como sou o cara que tá trabalhando hoje, a bola tá no Franciscone, ele parou, Franciscone, o Franciscone tá jogando. Então, quem tiver o marco da Latinha, só fazer aqui, beleza? Joaquim tá pra bola, pediu alguém pra abrir, soltou a bola jogando pra fora. Vai, caralho! Jogou a bola pra fora ali. A jogada aconteceu ali, o camisa. É isso aí, valeu. Obrigadão. O cara tá falando que tá fácil ali, tá reclamando. Ô, Cauã, tá pra onde vai? Parece o Cauã pra caramba. Camisa 31, ônibus. Não, falta por holding. Terceiro down. Não, ele me xingou aqui. Pode tirar a sombra, tá? Parece que ele me xingou. Soltou a bola no Max. Deus é conosco. Ele tá com a bola. Snap feito, nossa senhora, ele chutou a bola. Aqui atrás tá o camisa 24 e... Nossa, Franciscone, isso aí. A bola parou. Sai, essa jogada. Chamou o snap feito, nossa senhora, entregou pra onde? Parou ali. Quem parou? Ele foi Sazer. Após a jogada, falta bola morta, conduta antidesportiva, defesa número 4. Segunda penalidade por conduta do atleta, ele está ejetado do jogo. Tá, snap feito, quem tá o QB? Agora o camisa 5 entregou pro Douglas, o Douglas corre pra cá, corre pra lá, sai do bloqueio, cortou pra dentro. Desnecessária, ataque número 51 do canto anterior, metade da distância pro gol, remete primeiro gol. Camisa 5, snap feito, nossa senhora, ele quer passar no meio. Vem o varejão, vem o varejão de novo, hein? Mais um tackle do varejão. Olha o nome do quarterback, camisa 5. Wagner. Então, galera, ó, como eu não tinha o nome do Wagner aqui, então o Wagner é o quarterback, camisa 5, entregou a bola pro Guilherme, camisa 32, ele é liso, ele é rápido, ele é liso, ele passa no meio do mundo, Castilho, cadê o pessoal da família Castilho? Eles são do Vale, hein? Eles são... Eu conheço a família Castilho, Castilhão. Grande jogada, conduta desportiva, sideline, interferência da sideline. Defesa, 15 jardas de penalidade serão aplicadas no kickoff. Touchdown. Nossa, touchdown. 18 minutos, a mãe do Francisco levantou pra essa vergonha. Só bandido! Vergonha!
querendo voltar. Acabou o jogo. O salto, toda feliz, tranquila, sorridente. O filho jogou bem. É isso aí. Quem chutou foi o Maurício Faia. A bola tá na... Ih, foi pro lado do Pedrão ali. O Pedrão não quis nem saber. Agora foi pra fora. Parece que o José é Cunha, Renan Calheiros. Parece que a galera tá toda aí, hein? Snap veio do Joaquim, fez a, o passe. É esse assim, aí! Joaquim chama aqui na xixa, snap feito, nossa senhora, Joaquim com a bola na mão, correu pra rir. Hoje é pro sonho, vai preparando aí, pai. Snap feito, Joaquim com a mão na bola, lá com a mão na bola, esse é o menino, é terrível. Um pouco aberto ali, o Joaquim deu nele, o Márcio pegou a bola e já quebrou o pé, pegou pro lado, tá com a bola ainda e tá criado. Joaquim tá ali atrás, o snap foi feito, nossa senhora, ele quebra pro lado, sai do primeiro lado, chamou na xixa, ele tem... Primeiro pedido de timeout de Santa Maria Soldier, faltando 6 minutos para o final do jogo. 6? Meu irmão, meu irmão! Joaquim chamou o Francisco pra xixa, já mandou do lado ali, snap feito, nossa senhora, agora pro Max, o Joaquim! Preparado ali, tacanagem peso aqui hoje também, hein? Snap feito, o Joaquim tá com a mão na bola! Esse camisa 24, mais uma vez. Joaquim Granada tá com a mão, esperando aqui, chama de lá. É, fiz um lance do Alelec ali, ó. Leleque, leque, leque. Chamou a jogada, snap feito, a mão, a bola tá na mão dele. Ele é perigoso, ele tá indo pra trás com a bola. Vai pro lado, foi bloqueado aqui, sai de um tempo, passou. 5, voltou o Douglas, ele passou a bola pro Guilherme e... Nossa, tem falta na jogada. Muito legal das mãos. Defesa número 75, 10 jardas de penalidade, first down. Faltando 5 minutos e 7 segundos para o final. Aqui que o Douglas. Bora, defesa! E atrás a gente tem o Guilherme. Tem mais um outro ali, é o 22. Bola do Guilherme, tá no 22, bloqueou. Guilherme de... Nossa senhora! Ele foi o João. Guilherme. E também agora tem a camisa 22 que tá saindo pra bloquear. E aí, isso, e aí? Posso ficar tranquilo? A bola tá no Guilherme, ele passa no meio de um, passa no meio de dois, quebrou um pé, quebrou outro, depois da um. Meu Deus do céu, esse moleque, cara. Pode ficar na cara do Ramos. Bola na mão do Guilherme. Ataque número 67, 5 jardas, repete o primeiro down. Quer mandar um abraço pro pessoal? Ela quer trabalhar. Brasil, claro. Mas a Vitória já mandou um abraço aí. O jogo rolou. Primeiro. Posicionaram ali. Já tem jogador gritando 8, 7, 6. Douglas tá com a bola. Entregou para o camisa 22. Meu Deus. Nossa senhora, foi tapeado. Tá criado na. O back agora. A bola ali do lado. Saiu, agora o camisa 32, a camisa do Guilherme. De novo foi o Joaquim. Tá o cara errado, tinha que chamar eu. Vamos pro jogo. A bola tá na mão do Guilherme. O Guilherme corta pra fora. Vem, tá criado pelo verdugo.
sinistra de Gantz. Sem conta. Parente dos anos, já foi com o Pix. Timeout de Santa Maria, faltando 1 minuto e 4 para o final do jogo. São Raier meio as duas, Madão. Eu acho que isso aí é por causa do Max. Max provavelmente pediu pra câmera. Vai, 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 vai. E o Maurição chutou a bola e chutou pra fora. Atitude inteligente do Panther. Vamos embora. Joaquim com a bola na mão, snap feito. A bola foi do Deus Max, ele tá correndo. Correu, foi pra fora do campo. Joaquim Granado com a bola na mão, Max, você... Aí. Não, deu, então falta no jogo. Curtiba. 60 da defesa, 84 do ataque. Penalidade se anula. Uma segunda ação com o Inter Esportivo, número 74. Pela segunda conduta esportiva. O jogador já está no jogo, faltando 45 segundos para o final. O número do chão de Milan de Lions, Joaquim pediu a bola, o snap foi feito, soltou no Max, Deus é teu Deus, ele corta pra dentro, corta pra fora, volta, corta pra dentro, corta pra fora de novo, e foi patrulhado, parou, não deu por sinal, a jogada parou, não sei se vai soltar a bola, o Joaquim já pediu, a galera posicionou, bola no Joaquim, Cigarrinho tá correndo do lado de cá, o Joaquim tá correndo com a bola, ele pode pular alguém, saiu do campo e parou o relógio, fiscal, Red Lion. Tamanho do bicho. Aqui fazendo roubar meu tiro. Olha a vez pra você, meu amigo. Interferência de line. 15 jogadas. Repete o primeiro down. Curtiba, ataque número 29. 15 jogadas. Ele tá acostumado. Ele é aquele cara que faz churrasco aqui, ó. Isso que fede vocês toda a fumaça. Aqui, né? Foi proibido aqui, cara. Bola no chão, Joaquim tá pedindo a bola. Eles são 12 segundos. No futebol americano, tudo é possível. Já tem. Ó, o Max correu uma rota e a bola tá no cigarrinho de chocolate. Interceptação. Santa Maria Soldiers é o camisa. 39, Santa Maria Soldiers aqui agora vai ajoelhar na bola. Nossa senhora, acabou a partida. Vitória do Santa Maria Soldiers, 20-7.